Ó, eu nem sei o que é isso aqui, tá? Tá na lista de reacts, eu nem sei que porra é essa. Deixa eu ver isso aqui. Tome a pólice, senhor, é só assinar embaixo. Ah, sim. Agora eu estou segurado contra tudo. Senhor, leia a última linha. Só não está segurado se for antigo. Foda-se. Trapaceiros, ladrões de galinha, paus d'água, caloteiros. Qual foi, mano? Coisa do Clamatis ali, cara. Deixa eu ver, mano. Pera aí. Já foi melhor. BDO Lígio. MMO Raiz. Clamatis chatão. Aí é foda. Ei, vermelha, traz o meu cabelo. Aí é foda. Outros vídeos acham que eu... Aí é foda. Aí é foda, mano. Nossos amigos e aceitaram que vocês sejam. Meu maxilar tá até doendo aqui, mano. Caralho, velho. Quem foi que fez, mano? É um gênio, cara. É um gênio. Esse menino é um gênio, velho. Porra. Pelo amor de Deus. Tá aí, né? Zeus versus comunidade do Ashes of Creation. Humilde. Humilde. Ai, ai.